Cuidado com a tua perna. Cuidado com a tua perna. Diego. Cuidado com o treino. Isso. Tua mão no quadril dele, Diego. Tua mão no quadril. Isso. Tua mão no quadril pesado. Olha o treino invertido, Diego. Sobe, sobe de uma vez. Sobe de uma vez, Diego. Olha o treino invertido, Diego. Diego, sobe de uma vez. Vai, Sérgio!
ofrece con tal de tener un contacto total con la lucha, se aconseja